sopra com mais intensidade é no sentido da direção do Estoril. Bola bem recuperada na zona central através de Miguel Crespo, acelera o jogo. Primeira linha. E já foi, exatamente. De Crespo. Esse médio centro, um jogador formado no Leixões. São dois excelentes médios. Depois com o Ricardo Dias, por trás. Muita distância, também controlado por Mike. A Académica a pedir falta, manda jogar fácil com o Miguel Crespo. Remate do meio da rua para intervenção clínica. Crespo. We'll be right back.
Yeah.